dia! Esta é a Rádio Cidade de Moriô. E aqui estou mais uma vez com vocês, seu vizinho Kai Harada, trazendo a primeira canção desta manhã. Cortando a unha. Eu corto a unha com isso aí também. Quando eu corto, né? Que bom, essa é uma boa hora. Então vamos lá, eu tenho um presente aqui pra dar pra você. Olha que momento fofo. Tá, não é tão fofo assim. Mão arrancada. Senhor Kira, caso não esteja ocupado, sei lá, não queria almoçar com a gente? Eu agradeço, mas hoje eu não posso. É que eu preciso me apressar para entregar esses documentos. Tchau, até mais. Desistam, não percam tempo. Ele não é nem um pouco sociável, porque sempre que ele saiu com a gente, não conseguimos saber se estava se divertindo ou não. Yoshikage Kira, 33 anos, solteiro. Ele é um profissional dedicado que executa um trabalho impecável, mas é totalmente frio. Não tem nada errado com ele, mas também nada especial. É daqueles que passam despercebidos. Ei, que isso? Que ciúme é esse? As minhas colegas de trabalho só fizeram um convite cordial para um almoço. Eu já tinha planejado almoçar com você. Claro que eu nunca ia aceitar. Você não viu que eu recusei na hora? Alguma vez eu deixei você se sentindo solitária? Hein? Então, não precisa se preocupar. E aí, qual você prefere? Meu Deus, mano, já tá Esse aqui é bem macio, não acha? E ainda estão fresquinhos. Geralmente acabam rápido. O katsu que eles usam é feito na hora e fica bem crocante. Caralho. Não acredito. Você furou a embalagem e agora todo o molho do sanduíche está vazando. Você se comportou mal. Porra. Parece eu jogando videogame. Fala que o personagem tá fazendo merda, sendo que eu que tô controlando. Opa. Eu quando a mulher tá menstruando. Como agora o sanduíche ficou com um furo, não tem jeito. Eu vou Vai levar ter que isso botar o embaixo pau. dele. Será que pegar uma mão no cemitério, dentro de uma cova, assim, e ficar carregando na rua é crime? Como essa cidade é linda. Eu amo Moriô. Será que existem outras cidades tão lindas quanto essa? Ele parece ser um cara como se tranquilo. estivesse... Parece ser um cara mau. Começando a feder. Passa um perfume. Isso, passa um perfuminho. Acho que já está na hora de nós nos separarmos. Esses dias mesmo, a mina tava vendendo brigadeiro na rua. Aí eu tava assim, olhando no celular e tal. Tava esperando mototáxi. A mina, não, que não sei o que e tal. Dando mó ideia. Aí eu fui lá, comprei. Pra ajudar, comprei uns 20 brigadeiros. Nem comi, foda-se. Valeu, Lucas. Dei pro menor assim na rua. Aí pra ajudar, pô, pensei que ia dar a buceta. Cadê? Nada. Comprei à toa. R$20 jogado fora. Isso não foi a boa decisão. Comprei teu negócio e não vai dar buceta? Que bagulho é isso? Que engraçado, Renan. Não foi pra ter graça não, foi um relato. Caralho, o moleque não sabe o que é piada mais. Eu faço piada e leva como sério, eu falo sério e levo como... Que merda é essa, meu nome? Tô falando sério, pô, não é piada não. Tô perdendo a noção que é piada, porra. Ô, cunhaço, e aí, Josso, que? De novo, seu filho da puta. Aí, desculpa perguntar, mas você tem uma graninha pra emprestar? A gente esqueceu o dinheiro pra almoçar. Aí, do que vocês estão falando? O que fizeram com todo aquele dinheiro que ganharam na loteria? Aplicou todo o dinheiro na poupança. E não faria o menor sentido a gente passar no banco e pedir um resgate da poupança só pra poder almoçar. 1000 ienezinhos já resolve pra nós dois. É isso aí. Quebra esse galho pra gente. Mas eu empresto os 1000 ienes pra vocês. Agora sim eu senti firmeza, hein? E olha lá. Valeu aí. Eu vou anotar esse empréstimo na minha agenda, viu? O cara tão rico ainda. Então estou aqui no 4 menor. de junho, emprestei 1000 ienes. Emprestei? Como é o kanji de emprestar mesmo? E lá. Eu vou escrever Cachorro aqui. em hiragana. Cadê meu lanche? Cadê ele? Aí, ó. O que dá a ganância? A ganância, mano. Aquele pacote. Não era o dele, roubou do menor. O que ele Fudeu. fez? Ele está usando o anel que eu acabei de comprar. Minhas digitais estão nele. Seria muito rápido para a polícia chegar até mim pelo exame das impressões digitais.
nunca deixei uma pista sequer nos últimos 15 anos. Porra, era muito burro. Era só chegar no moleque, tomar e falar, ô filho da puta, ó, o teu ali, ó. Acabou, pronto. E agora me aparece esse moleque catarrento. Aí é foda. Eu vou ficar esperando aqui fora. Pronto. E agora? Vou ter que tomar o pacote dele. Porra, tá na mão do moleque, como ele vai receber? Os sanduíches da St. Gentleman já acabaram. Eu fiquei com pena de vocês, mas eu não me importo de vender o meu sanduíche pra vocês por 10 mil ienes. Caralho! Olha, a sua ganância é inacreditável. A ganância! Fazer o quê? Vamos lá pra Rokaben, Josuke. Só vai dar pra comprar uma bebida. E isso não alimenta nada. Mas Alimenta dá pra comprar sim. muita coisa com 1.000 Ó, ienes rico na aí, ó. cantina da escola. Fazendo uma O refeição Goiti por também semana. disse que... Me desculpa. Tava Compra do andando. menor. Me desculpa de novo. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e eu vou coar um cafezinho. Aí, Josuke, é aqui. Tudo interrompe, mano. Ai, Parece eu tentando falar na live. Fofinho, cadê você? É normal as pessoas mudarem de opinião dependendo da hora e da situação. Por acaso tem chá preto e leite? Credo, Preto? tentou com chá preto. Você queria falar Gosto pra credo, tudo, preto? hein? Não acredito. Vão comer bem em cima de mim. Agora só falta ele abrir o pacote na frente de todo mundo. Tem que levar molho tonkatsu. É um pecado colocar shoyu no lugar do molho tonkatsu. Foda-se, é uma delícia. Foda-se. Ih, caralho. Ferrou. Para! O que pensa que tá fazendo aí, Josuke? Não me diga que você tava tentando planejar roubar um pedaço do meu delicioso sanduíche. Claro que não. Vê se para de falar besteira. Cadê meu sanduíche? O que vocês fizeram? Só tem vocês dois aqui dentro. Confia, a gente não faz a mínima Confia. ideia. É verdade, Fofes. A gente não tá de sacanagem, não. Ninguém pegou nada. A gente tá falando sério. Ai, seus pilantras! Eu tô ficando bravo de verdade. A gente tá falando a verdade. É melhor pegar leve nas acusações, hein? Por que a gente iria querer roubar o seu sanduíche? Eu vou descobrir a verdade agora mesmo. Eu vou ordenar que o Harvest vasculhe este depósito. Não acredito que você não tá convencido. Tá legal. Anda! Pode procurar. Procura o quanto quiser. Procura, porra! Roubar sanduíche aí, a gente não tá morrendo de fome, não. O quê? Eu não entendi nada do que esse moleque disse que ia fazer. Ei! Quem é que tá se escondendo aí dentro do depósito? Deu certo, Vamos deu vazar só. daqui, Shigechi! Tenho que trancar essa janela direitinho. Ih, fodeu. Deu sorte. Eu consegui me safar e recuperar a minha namorada. Felizmente, ninguém descobriu nada. Eu sempre achei que eu e Yoshikage Kira tivesse recebido a bênção da boa sorte. As coisas sempre dão certo pra mim no final. Esse sanduíche aqui é meu. Eu comprei mais cedo na St. Gentleman. Nada disso. Essa sacola aí é minha. E eu tenho como provar o que eu tô falando. Mas são provas que você não conseguiria entender. O que é isso? O meu pacote? Ih, caralho. Não é meu sanduíche. Isso é uma mão humana de verdade. E por que você fica andando por aí com uma mão num pacote de sanduíche? Que é minha Você namorada. está sozinho agora? Pra onde foram os seus amigos? Josuke e Okuyasu, se não me engano, não é? Pode me dizer se aqueles dois também têm poderes, como eu e você? Se você mexer um dedinho sequer, eu vou atacar. Você é uma pessoa muito mais assustadora do que o normal. Não se aproxima nem mais 1 milímetro de mim. Eu não sei explicar, mas você me passa uma sensação péssima. Não se mexe, fica paradinho aí. O meu nome é Yoshikage Kira. Tenho 33 anos de idade. Moro na região noroeste da cidade de Morio, onde ficam as casas de veraneio. Eu não sou casado. Eu sou executivo da loja de departamentos Kameiyu e chego em casa todas as noites por volta das 8 horas. Pra que fala isso? Eu não sou fumante e bebo apenas socialmente. Eu me deito sempre às 11 horas da noite e faço questão de dormir 8 horas, não importa o que aconteça, desde que eu possa tomar um copo de leite quente e me exercitar fazendo alongamentos por pelo menos 20 minutos antes de ir para a cama.
Eu costumo ter um sono ininterrupto. Eu acordo e me levanto pela manhã sem o mínimo estresse ou cansaço, como se fosse um bebezinho despreocupado. No meu último check-up de saúde, não encontraram nenhum problema. Mas por que você tá me dizendo todas essas coisas? Eu só estou dizendo tudo isso para tentar explicar que eu sou uma pessoa que procura manter a paz interior o tempo todo. Eu sempre evito problemas ou criar inimizades e também evito me preocupar com vitórias ou derrotas que me façam perder o sono à noite. Evita com uma mão. Essa é a minha filosofia para lidar com a sociedade. Se eu fosse obrigado a entrar no confronto, ninguém me derrotaria. Você é um incômodo capaz de me tirar o sono à noite, então é meu inimigo. Pantera. Deadly Queen. Parece um pitbull. Esse é o nome que eu mesmo decidi dar a essa presença. Isso ali é uma Agora criança. Nós vamos eliminar Ou você. seja, para o quê? qual o nome? Eu Killer preciso Queen? garantir o meu sono tranquilo. Fred Mercury. Vou botar um anúncio aqui pra ficar tranquilo. Deadly Queen. Bom, esse é o nome que eu mesmo decidi dar a ele. Agora nós vamos eliminar você. Antes que você conte alguma coisa pra alguém. E se você der mais um passo, eu vou cortar aquela artéria do seu pescoço que eu não sei dizer o nome. Stand. Stand, não é? O meu Deadly Queen também tem um poder bastante especial. Tá segurando uma coisa? Vão lá pegar! O quê? É só uma moeda de 100 ienes. O que você pretendia fazer com isso? Bom, eu só pensei que talvez fosse interessante revelar a habilidade especial do meu Deadly Queen. Achei que isso não seria problema, já que daqui a pouco você vai estar morto. Hã? A habilidade especial do Deadly Queen é a capacidade dele de transformar em bomba qualquer coisa que ele tocar. Qualquer coisa. Joga fora, filho da puta. Caralho, matou a criança, meu nome. Não é à toa que tem a aparência de um pitbull. Aí, mais uma mão pra rapaziada. Agora sim, não, está é a mesma tudo bem. mão da mulher. Vou ter uma noite de sono tranquila. Caralho. E foi assim que o moleque morreu igual merda? Porra, é Game of Thrones essa porra? Tu começa a simpatizar com o personagem, daqui a pouco ele morre igual saco de cocô. Não, se fosse Game of Thrones, alguém teria que ter sido estuprado. O quê? Uma única explosão não conseguiu matá-lo. O que foi que aconteceu comigo? O que... Morreu não, porra. O que foi que aconteceu? Eu avisei. O meu Deadly Queen tem a capacidade de transformar em bomba qualquer coisa que ele tocar. Eu transformei essa moeda de 100 ienes em uma bomba. Eu posso acionar a detonação quando eu quiser e fazer com que o corpo do meu oponente seja pulverizado, explodindo por dentro. Mas no seu caso, Shigechi, metade do seu rosto afundou no crânio e cerca de 1/3 da massa do seu cérebro acabou se fundindo com a carne do seu rosto. Antes de acabar de vez com você com o golpe derradeiro, eu lembrei que tem uma coisa que eu preciso confirmar antes. É sobre essas coisas que você chama de stands. Você disse que os seus amigos Josuke e Okuyasu também possuem esses tais stands, não é? Por favor, alguém me ajuda. Não. Nada disso. Você não tem outra opção além de morrer. Eu não posso permitir que nenhuma testemunha sobreviva. Ninguém pode descobrir o que se esconde por detrás do introvertido e discreto Yoshikage Kira. Só mais uma coisa. Eu gostaria de saber mais sobre usuários de stands. Eu sei que poderia investigar por conta própria, mas eu prefiro que você mesmo me conte tudo diretamente. Josuke, Okuyasu. Quantos mais existem nessa cidade? Quais são os poderes deles? Eu não sei de tudo. Eu tenho certeza de que você sabe. É melhor dizer, porque se você não me disser, eu vou explodir os seus amados pais também. Que isso? O quê? Você vai matar o papai e a mamãe? Me conta logo tudo o que você sabe. Se você me disser tudo, não vou fazer mal a eles. Mas se você demorar muito, pode ser que alguém acabe aparecendo por aqui. Apenas me diga os nomes. Rápido, me diga. Eles disseram que estavam procurando um assassino escondido aqui na cidade. Só pode ser você. O tal assassino é você. Foi você quem deve ter matado o Reimi Sugimoto também. O quê? Reimi Sugimoto? Ih, caralho. Sim, você ainda consegue usar o seu stand. Killer Queen é mais bonito. Aquele moleque. Como conseguiu fugir naquele estado? Levaram ele.
Josuke, eu tenho que avisar. Eu tenho que avisar o Josuke. O Shiny Diamond do Josuke. O Josuke vai conseguir me curar. Eu preciso proteger a mamãe e o papai. Eu vou proteger a mamãe e o papai desse cara louco. Tadinho do gordinho. Aquele cara horripilante. Ele não pode viver na mesma cidade onde o papai e a mamãe também vivem. Chocolate com o gordinho. Preciso encontrar. Ai, me desculpa, garoto. Ei, você tá bem? Eu preciso ir. Porra, joga assim? Você não parece tá muito bem, não. Esse menino aí não tá no ginásio. Estudar no Japão. Tem alguma coisa errada com ele. É melhor chamar um professor. Não, é melhor a gente deixar esse moleque esquisito aí. Que isso? Vai, vamos logo. Caralho, mulher média. Por isso que gosta de ter que tacar a pica e sumir mesmo. São tudo filha da puta. Josuke! Você disse que todo mundo estava me procurando? E você também disse que alguém nessa cidade sabe do assassinato de Reimi Sugimoto? Fodeu. Mas ninguém vai ser capaz de me perseguir. Porque ninguém nunca saberá a verdadeira identidade de Yoshikage Kira. Fodeu. E tudo o que eu preciso para isso é que você desapareça. Eu vou proteger o papai e a mamãe. Deadly Queen já tinha tocado nessa maçaneta. Ih, caralho. Qual é, mano? Caralho, tadinho do gordinho, mano. Virou pó. Caralho, Esse é o poder do Deadly Queen. Sobrou nada. E a prova foi eliminada sem deixar vestígios. Cá, por acaso você ouviu alguém chamando meu nome? Sobrou nada. Só sobrou um todo fudido. Achei você. Merda! Shigechi! Fofinho! Isso tá estranho, Josuke. O Harvest desapareceu derramando sangue. Esse não é o jeito que os stands desaparecem. E por que é que só um deles apareceu pra gente, hein? Vamos ter que ir lá pro prédio do ginásio. A gente tem que achar o Shigechi. Ah, não. Onde será que eu perdi esse botão? Bom, depois eu mando pregar outro. Espero que o meu alfaiate tenha um outro botão igual a esses. Tá boa. O moleque foi pro inferno todo fudido. Mas que coisa horrível. Foi ele de novo. Outra alma de alguém morto por ele tá indo embora. Até o cachorro chorou. Esse garoto deve ter descoberto ele. Sapo todo fudido. Eu tenho certeza. Esse garoto morreu. Shigeki o encontrou e foi morto por ele. Tudo leva a crer que foi isso. A única coisa que eu não sei dizer é como foi que eles se encontraram. Vai pelada Mas logo. eu tenho certeza que foi ele. Eu tenho certeza que foi ele. Porque foi esse mesmo homem que também me assassinou. Não tenho dúvida. Eu procurei o Shigechi em todo lugar, mas não encontrei. Os livros e o material escolar do Shigechi ainda estavam na carteira dele. Tadinho. Os pais dele fizeram um boletim de desaparecimento na polícia. Provavelmente o culpado também é um usuário de stand? Vocês não conheciam o Shigechi tão bem, mas eu tenho dificuldade em imaginar alguém que tivesse o poder suficiente para derrotar o stand dele, que era o Harvest. Esse cara matou o Shigechi em apenas 5 minutos, então conseguiu esconder o corpo dele em algum lugar da escola. Preste atenção, Jotaro. Pelo jeito, nós estamos lidando mesmo com um usuário de stand. E nós temos a obrigação de ajudar também. Josuke, escuta. Eu soube que você encontrou um botão. Ah, pois é. Um dos Harvest conseguiu trazer isso pra mim. Toma aí. As palavras finais do Shigechi estão aqui. Provavelmente, o Harvest conseguiu arrancar esse botão da roupa do assassino para levar ele até você. Por favor, você pode me emprestar esse botão? Eu vou investigar ele. Peraí, não. Você vai ser capaz de encontrar o culpado a partir de um botão comum como esse? Eu vou dar um jeito, é possível. Talvez a gente consiga identificar a marca da roupa ou quem fez a roupa e usou esse botão. Bom,
Se isso é tudo por enquanto, eu acho que eu já tô indo pra casa. Eu não tô muito de bom humor. Eu tô bem irritado. Vambora pra casa, pai. O Okuyasu não tá muito legal. O Shigechi até podia ser um garoto ganancioso, egoísta e mesquinho. Mas ele não merecia nada disso que aconteceu com ele. O Okuyasu deve estar bem confuso. Ele não sabe se deve se sentir mega furioso ou triste. E é por isso que ele disse que tá bem irritado. Eu também me sinto assim. Mas pro Okuyasu, deve estar sendo pior. Que merda! Bom, eu vou ficar alerta a todos os clientes que forem ao meu restaurante. Eu não acho que ele vai ser meu cliente. Mas prometo ficar de olho. Agora cada um de nós vai tomar um curso de ação diferente. Vamos comer o cu do menor. Aquele ali não era o Josuke? E o Okuyasu também. Sexta-feira passada foi o meu aniversário, né? E sabe o que o cara com quem eu tô saindo me deu? Ele me deu de presente esse anelzinho fora de moda. Ai, me poupe. Quem usaria isso? Eu fingi. Nossa, eu adorei o presente. Eu só saio com ele porque o pai dele é fazendeiro. Mas ele é muito chucro. Ai, parece um anelzinho de criança. Quanto será que custou? Acho que uns 150 mil ienes. Eu vou penhorar e conseguir uma graninha. Isso não combina nada com a minha linda mãozinha. O coração dessa mulher é horroroso, mas ela tem o rosto e as mãos lindos. Se ela vier até mim, poderá ficar com o coração puro. Cara, não era nem pra ser crime matar uma merda dessa. Papo reto. Não era nem pra ser crime matar isso aí. Papo retão. Merece morrer. Nem Até mais. Até mais, tchauzinho. Aí eu te falo, com 150 mil ienes, dava pra você comer um monte de puto. Um monte de puto. Bem melhor do que essa merda aí. E você ia ficar feliz. E a puta também ia sair feliz. Todo mundo ia sair feliz. Só pra nada. Agora nós temos que nos separar. Mas vamos nos despedir sem briga. Matar uma merda dessa, você salva o cara que namora ela. Agora vamos tomar café. Já matou a mulher? É mesmo? Eu tenho que resolver alguns assuntos importantes hoje. Então eu prefiro que você fique aqui em casa. Porra. Maníaco do parque. Por acaso, você conseguiu descobrir mais alguma coisa? Eu digo, a respeito daquele botão ou outra coisa do tipo. Não. Ainda não. Eu ainda não tinha vindo aqui, não. É que eu não consigo me lembrar de que roupa esse botão caiu. Um freguês passou ontem aqui e deixou aquele paletó para eu pregar um botão. Porra. Tá vendo? Não é um botão idêntico? Mas que saco. A gente descobriu, Koichi. Tudo é mais que saco. Nada não. Caralho. Estourou o velho todo. O maluco foi esperto. Olhem aqui. O que aconteceu com a minha mão? Aquele é o stand dele? Será que eles conseguiram ler o meu nome? Mas eles vão desaparecer com a bomba secundária do meu Deadly Queen. Atenção, que taco vai explodir, mano. Via não. É muito perigoso, cuidado! Caralho, explodiu o velho.